Mais duas coisas. Eu tenho dois tantos de motos. Quase 59,2 qual? À esquerda? Tens de trepar um bocadinho por cima da relva, lado esquerdo. Não há problema, não? Só mesmo um toquezinho. Sim. Tens que dar, tens que levantas o pé só quando estás a virar, mesmo mesmo na mesma hora. Queres que grave este bocado?